Joguei, lutei também. Yeah, mas é muito bom. É, vamos seguir um. Ah, não, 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 não. Eu quero dois nisso, tá? Qual é o Spocker? É, olha só, qual é o Spocker? Compact down! É, olha só, qual é Kai, de ter feito quando te usou no meio dele, mano. Ok, Kai, okay, espera, espera. Eu venho no bot camera. Yeah, I call you, challenge. I have to party. Yeah. Zo weten, zeg ik ga zo voort.